Você está exausto como se estivesse carregando o mundo nas suas costas? Você acredita que precisa compreender mais sobre a palavra de Deus e ter certeza que não está sendo enganado por todos esses ventos de doutrina que sopram por aí hoje? Falsos mestres, falsos pregadores, falsos profetas que, em vez de pregar a palavra de Deus, a Bíblia Sagrada, ficam lá usando um monte de frase de efeito, prometendo mundos e fundos. Palavras que alimentam o ego, mas não te levam realmente para um verdadeiro encontro com Deus, para o íntimo com Deus. Misturam coisa do mundo com igreja. Será que isso tudo tá na Bíblia Sagrada? Eu convido você mais uma vez a clicar o que? No botão que apareceu aqui e conhecer o nosso programa de teologia. Deus abençoe sua vida. E o lance de de possessão, você já viu? Já você falou, né? De, de... Você diz então, possessão demoníaca. Exatamente. É, existe se existe em que termo que é, é e, e qual é o, qual que é a ação, né? Na, na Bíblia tem. Sim. Jesus tirando o vi, demônio. Eu já vi. Eu já vi. Eu já vi uma uma <laughs> Engraçado você está perdendo isso porque eu tô lembrando agora só. É uma... faz tempo que eu não falo sobre essa história. Eu tava eu tinha voltado eu, eu tava aqui nem eu falei, né? Eu, eu fui criado. É que se na... você olhar pra cá, uh -huh. você vai ver demônio. Mas é um demônio do bem, assim. É, né? um demônio, é um demônio alemão. Um demônio alemão de bigode. Um demônio <laughs> parece o. Um viking. Como chama? Ah, a demônio alemão de bigode é complicado. Não, é, é, pode crer. Não, não, não. Não é. Não é. Não. É o Michel é. Teló versão de demônio. É eu, o prefiro, de eu prefiro pensar que é um, um anjo viking. É, pode cara, pode crer. Meio. É, magrelo demais, né? É, para os tá padrões um pouco... vikings, eu acho que eu tô meio. o um ó... peitoral do Muse aí, né, é. cara? <laughs> Peito infinito. É. Mas qual que é a... Mas que a, eu, eu acho assim, a questão do, da, da possessão demônica, eu, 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 eu vi. Eu já via crescendo, cara. Viu o quê? Eu via isso quando eu era criança. Ah, quando você tava. Quando é, você era... eu, eu via isso quando eu era criança. Te assustava? Ah, na primeira vez, sim. Que que você Só viu? Que, o que o que mais me trazia a paz, assim, ou, ou, ou talvez. Menos temor, era que eu via que minha mãe ficava tranquila. É mesmo? Eu já vi gente na rua se manifestar contra minha mãe. E ela de boa. De boa, Eu tinha te em nome de Jesus. A pessoa fica quieta. Entendeu? Então é, eu, eu via sempre a, que o demônio sempre se submetia ao poder do nome de Jesus. Não é a minha mãe. É. Não tem nada a ver com a minha mãe. Ou com minha tia, Neuza? Era o poder de Jesus do nome de Jesus. Então, para mim, assim, aquilo lá, falei, ó, se o negócio der ruim... Eu tenho uma eu, arma eu poderosa Eu sei aqui, que né? é no nome de Jesus. E se o nome de Jesus, eu falar isso não funcionar, não é pro, problema do no nome de Jesus, é problema comigo, eu tô dando uma brecha. Da pô. tua fé, né? Exato. Então, assim, eu, eu, eu tava te contando assim, né, eu tinha acabado de voltar para Jesus, porque eu passei um tempo meio que querendo viver do meu jeito. E daí eu monto a história como eu tive um encontro sobrenatural numa boate, e lá nos Estados Unidos, e, e escutei e voltei. É, mas daí eu tô me consolidando na fé novamente um cara escuta falar do meu testemunho que conhecia a minha família e tal falou assim o oh, cara vem aqui para Curitiba cara tô com um acampamento aqui retiro de jovens que coisa de igreja evangélica faz muito né é. retiro dos jovens retiro dos adolescentes tal e vem contar aqui teu, tua história eu Falei, beleza e eu fui lá cara o cara me convidou fui e tipo fui lá trouxe minha história é, meu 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 testemunho e daí no final o cara falou: Se puder, meu, faz um apelo. Que o apelo nada mais é, é pra você chamar as pessoas. Quem quer ter essa experiência com Jesus, vem pra frente. Ou, ou levanta a mão e a vai orar com você e tal. Uma menina de 13 anos. Então, velho, pensa assim: não é só uma menina de 13 anos. É uma menina de 13 anos muito pequena e muito magra. Veio pra frente. E dela E eu, assim, eu achei estranho que ela tava me olhando de um jeito esquisito assim. Meio que de uma questão de um olhar de sedução e mais deboche. Assim. Sim. Ela viu pra frente assim, olhando para mim e tal. E daí, normalmente, quando você tem esse contexto aqui de igreja, eu sei que você já deve saber disso, Sim. mas pra quem não, não sabe, assim vem o, o, o pessoal da equipe de liderança pra orar junto. É. Oh, deixa eu orar Auxiliar. com você, como que você chama? Pra ajudar, tal, é. tal, tal, Cara, ela recusava todo mundo. Você não, você não. Eu quero ele, ele, ele que vai orar pra mim. Mas de um jeito de deboche, Mas isso aqui não, não, não é nem. É, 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 sabe, não é cabível num ambiente desse. Eu falei, bom, beleza, então eu vou também, inexperiente. Eu acabei, sei lá, 21 anos de idade. Ah, tá bom, eu vou orar tal. Daí eu perguntei para ela: você tem certeza, você sabe o que você tá fazendo? Você está falando sim para Jesus entrar na tua vida, que você vai viver para Ele, que você vai pegar a tua cruz, você vai morrer para você mesmo, você vai ter a vida de que. Fala sim, sim, sim. Repete comigo então essa oração. Daí eu levei ela para repetir a oração que a gente chama a oração de entrega. É. Senhor Jesus, entra no meu coração, vai me perder os pecados, aquela coisa toda que a gente faz, essa oração, quase todo culto. E quando eu estava terminando, ela, ela tava, tá repetindo, tá repetindo, de repente ela vai assim, em nome, começa... mudou a voz. Ela me olhou os olhos dela virando assim. Sim. Cara, ela cigou e puxou assim minha mão. Assim, pá! Ela puxou minha mão, falou cara, isso aqui não é força de uma menina de 13 anos. Daí naquela lá que ela veio, eu já, eu já olhei já veio um cara correndo aqui, assim, ó. Já deu, pegou uma pá. E bateu na cabeça <laughs> dela. Não, e, ele, de Jesus, ele já sacou? Morra. Não, ele não ia matar ela, mas, é, eu mas ele tava tentando segurar pra conter o negócio. Mas, mas não, não, não tem perigo da tua vida, por exemplo. Ele... Não, quer dizer, eu, eu senti assim, na hora eu vi sei. que o negócio não era ela, ah, tá. porque eu tava orando com ela, com a, segurando a mão dela, que assim. Tá, louco. Daí quando ela começou a mudar uma a voz. For... E com uma força. E daí ela virou os olhos ela fez assim, ó, pum, puxou minha mão. E aí? Naquela que eu puxou minha mão, pum, o cara viu. Daí naquela que ele viu, ele já saiu correndo para segurar ela, cara. Pensei, daqui a pouco ela vai querer dar sai no tapa, Exato. sei lá. Naquela que ele foi segurar ela, ela, não conseguiu, ele não conseguia segurar ela. Mano, ela começou a girar, velho. Assim, tipo, pensa num pirocóptero. Sei, sei. Ninguém conseguia segurar ela, cara. Daí, de repente, ela caiu no chão. Assim, e que nem um peixe fora d'água. Plá, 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 plá. Você fala assim, mano, ela vai se machucar. Porque é isso que acontece numa possessão demoníaca. O demônio toma conta, primeiro que ele vai dar um shutdown na tua consciência. Pum. Desliga. Desliga. Por isso que assim, primeiro, a gente faz até treinamento na igreja. Primeiro socorros pra libertação. Você tem que chamar a pessoa de volta. Sei lá, o nome da menina pode ser, sei lá, Rafaela. Ou, sei lá, Roberta. Roberta, volta, volta! Roberta, você tá me escutando! Roberta, você está me escutando! Daí você fala assim, quando ela volta pra si, você fala assim, agora repete comigo! Ah, tá. Ela tem que estar consciente. Daí você leva ela numa oração. Em nome de Jesus, em nome de Jesus! Eu não aceito mais isso. Daí ela começa, ela vai fazendo a oração de entrega, confessando o pecado, porque o pecado é a brecha. Ela vai repreendendo e vai saindo, entendeu? E daí você tenta conter. Agora, naquela situação, cara, você tem uma noção, é, a comoção foi tanta, levou seis homens para segurar ela. Cara. Seis homens. Pra segurar uma menina de 13 anos. E depois três horas para ela se acalmar. E depois, quando ela voltou assim, eu pergunto, porque daí eu nem. O pessoal falou assim: não, não, continua aí fazendo as tuas orações aí, liderando aí a reunião. Levaram, carregaram, seis homens seguraram ela, carregaram ela para uma outra sala, para não ficar aquela comoção toda, porque agora ninguém consegue prestar atenção a mais nada, é. todo mundo fica só, fica um espetáculo. E é, normalmente é isso que o diabo quer: Exato. ele quer, fazer o, ele quer chamar atenção, ele quer trazer um, uma disrupção, quer fazer uma confusão tirar o foco daquilo que merece o foco, que é o quê? Jesus. Então, tiraram ela, beleza. E depois eu terminei o negócio lá e lógico todo mundo tá conversando com o meu que você viu aqui lá, tô... então, como o climão, né? Daí depois eu fui conversar com aquele cara que me ajudou, que foi um, um dos líderes lá que foi o primeiro a chegar. Ele falou: "Cara, sabe como começou tudo?" Porque depois ela voltou à consciência, ela foi contando a história dela. Daí ele pegou lá uma, um papel, ela foi anotando, pá, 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 pá. porque era tanta coisa, falou assim: "Depois você vai ter que renunciar tudo isso aqui, ó." E o que era? Começou o quê? Num chat do UOL. Isso aqui eu tô falando de 20 anos atrás. É. Num chat do UOL, alguma coisa de bruxaria, de, de, de feitiço, aquelas coisinhas. Brincadeira do copo. Começou com brincadeira do Sim. copo. Ela falou assim: eu comecei com brincadeira do copo, depois foi a brincadeira da caneta, depois eu fui entrando em Wicca, depois eu fui me... ficando mais curioso. Eu, eu tinha essa curiosidade por, por pelo ocultismo. Daí chegou a tal ponto que ela tava tendo encontro com entidades, demônios pedindo sangue de pomba. Porra. Então ela, isso é em Curitiba. Sim. Ela andava por Curitiba correndo atrás de pomba, velho. Uma menina de 13 anos. Ela falou assim, eu já matei rato, já matei pomba, já matei, é, é, já tentei matar gato, não consegui. Daí a pessoa fala assim, você não tá entendendo onde vai a progressão? A progressão disso é sacrifício, é sangue. para você chegar em outros níveis, qual que é o capital do mundo espiritual? O capital do mundo espiritual é sangue. E por quê? Que tem um poder. O sangue, né? A Bíblia fala lá em, lá em Levítico. No sangue existe vida, né? A vida do ser humano está no sangue, né? Então, assim, por isso que a nossa vida está no sangue de Jesus. É o sangue de Jesus vertido na cruz que nos, nos apaga do pecado e, e, e decreta o fim à morte. Então, no mundo espiritual ele é tudo movido por sangue. Então, por isso que assim derramamento de sangue. Isso aí, isso aí, cara, você. Uma vez eu tava conversando com um pastor, assim, mais raizão, assim, né? Eu trabalhava só com libertação. Inclusive, era da equipe da minha tia. Ele tava me explicando uma vez, assim, uma. Um raciocínio, eu falei assim: falei, pastor Walter, me explica uma coisa, cara. Como é que você vai na África, você vê tanto milagre, cara. É tanta, é tanta restauração, é tanta cura, é tanta libertação, é tanto milagre, mas. Você é, vai pra um país de primeiro mundo, é difícil conseguir um cara ser curado de uma dor de cabeça. E, e ao mesmo tempo, você vai na África, ao mesmo tempo que tem tanto milagre, tem tanto ocultismo. É. Tem tanta coisa assim: o cara fala assim: oh, vou fazer um feitiço pra te matar. Entendeu? Então, assim, tem aquela coisa da, da, da bruxaria, assim, num nível dark, assim. Ele falou assim: porque provavelmente o portal lá é muito escancarado. Mas como assim o portal? assim: ele, ele me levou pro texto de Caim matando Abel. né? E Deus falou que o, o o sangue de Abel clamava do chão. Como assim? Quando Caim mata Abel, a Bíblia fala que o sangue de Abel, que caiu na terra, derramado, o sangue derramado, clamava a justiça. Ah. Certo? Então, quer dizer, toda vez que você tem sacrifício, você vê isso na narrativa bíblica. Você quer alguma? Algum romper, vai ter que ter sacrifício. Isso no Antigo Testamento. Então, você vai ter que fazer sacrifício. Porque tem a ver com o sangue derramado, o sangue vertido. Porque o sangue, ele fala para o mundo espiritual. É. É, então, o que acontece foi, eles, a explicação desse pastor foi para mim. Cara, você tem tanto sacrifício que aconteceu e tanta matança que já aconteceu, sangue derramado, que você abre o portal. E naquela que é é como o se portal, a membrana da, que separa o mundo espiritual do, do material é, é mais fina. Mais fina, exatamente. Exatamente isso.